Oi, Jean Willis foi recebido por Lula e Janja no Palácio do Planalto. O encontro ocorreu menos de uma semana depois de o ex-deputado voltar ao Brasil. Ele abriu mão do mandato em 2019 e se autoexilou no exterior. A primeira-dama manifestou-se em um vídeo postado no Twitter. Olha ele aqui outra vez. Dia de dar um abraço apertado no nosso Jean Willis e dizer pessoalmente como é bom tê-lo de volta. O Brasil é seu. Ana, que dupla, hein? Olha, e chama atenção, porque o Lula nem recebeu todos os, chegou a receber todos os ministros, né? Os 37 ministros, mas o Jean Willis, ele abriu um espaço na agenda para recebê-lo. Eu me pergunto, o Jean Willis, ele se exilou, né? Ele saiu do Brasil, ele estava em Cuba, o Silvio, que está sempre aí por dentro, né, de todas as reportagens, ele se exilou em Cuba, na Venezuela, na África, na Nicarágua. Eu acho que deve ter sido na Nicarágua, né? Acho que, ou não, você sabe, Silvio, de onde ele Paris. se. Ah, pois é, Paris. É Paris. só isso, é só esse o meu comentário. É socialismo para você e Paris para mim. Hein, Silvio? Muito ministro não foi recebido aí pelo Lula e Jean Willis conseguiu uma brecha ainda para fazer vídeo com a primeira-dama. É, ele estava em Paris, como a Ana acabou de lembrar, né? Bom, Paula, é a Janja, eu não sei nem o que comentar. É a Janja. A Janja participa da vida política nacional. Eu acho que esse é o único comentário que eu posso fazer. Augusto, quer comentar aí essa publicação da primeira-dama, Jean Willis e Janja, no Eu Twitter? queria votar com os relatores, né, com a relatora da Paula. Por que ninguém foge para os paraísos socialistas, né? Por que ninguém se esconde lá? Garante a segurança. São bem recebidos. O Dirceu, Zé Dirceu, essa tradição começou há muito tempo. O Zé Dirceu foi para Paris, combateu lá nos bistrôs, né, verbalmente durante um bom tempo, aí se sentiu meio envergonhado e foi fazer um cursinho de guerrilha em Cuba. Recebeu o codinome Daniel, de Daniel, veio ao Brasil. Daí eu lembro sempre que ele viu que a coisa estava feia. Que ele prometeu a guerra, ele veio para a guerra do campo, né, e foi combater na cidade a guerra conjugal. Casou com uma moça com o nome trocado, depois de ter modificado a aparência, e ficou 5 anos até que veio a anistia para dizer que ele não era o homem que se apresentara lá, ou, né, o nome era outro, ele era o Zé Dirceu. E veio ajudar a fundação do PT. Ele fez isso. Ele contou à mulher que ele era o Zé Dirceu depois do nascimento dos filhos, do filho. Eu não consigo entender como isso acontece. Quer dizer, mesmo nesses momentos em que você é pai de uma criança, você não tem confiança suficiente para contar para a tua mulher quem você é. Quem age assim não é normal. O Jean Willis vira deputado porque trabalhou no, apareceu no BBB, né? Sim. Big Brother, é isso aí, o currículo dele. E é também o campeão brasileiro de cusparada à meia distância. Também. Pronto, e o casal real recebe esse cara para conversar. Sobre o que Pois é. eles conversaram? Certamente sobre o bom Augusto. governo do Maduro na Ana. Venezuela. Lembrando que antes de Paris, ele passou uma temporada em Nova York, no Ah, sim, Império claro. Ah, é. Estadunidense. O imperialismo Claro. americano. Alexandre, tomara que ele não tenha aproveitado a visita para pedir cargo nesse governo, né? Olha, eu estava pensando, né? Tomé de Souza, quando foi nomeado pelo rei de Portugal, governador-geral do Brasil, o rei disse: o Brasil é seu. É o que Janja, embora não seja dona do Brasil, está entregando o Brasil para nessa frase: o Brasil é seu. Não, o Brasil é dos brasileiros, é de todos os brasileiros, né? Então, queria fazer essa correçãozinha, mas eu perguntaria: por que que você foi embora? Por que que você saiu do país? Por que que você deixou 24 mil eleitores do Rio de Janeiro, do estado do Rio de Janeiro? Uai, nós elegemos você para ser nosso representante. E você larga tudo e some de repente, por quê? Até foi eleito só com 24 mil votos por causa do Freixo,
que levou mais votos, e aí na proporcionalidade ele foi eleito. Mas está aí alguma coisa que os brasileiros devem estar curiosos. Né? Ele foi, ficou fora no governo Bolsonaro e de repente aparece no Palácio do Planalto, né? De abraços com a primeira-dama, que posta essa bela cena, né? E dizendo, né? Oferecendo, fazendo essa oferta nesse ofertório: o Brasil é seu. Que bonito.